Olá a todos vocês que me seguem neste canal de YouTube. Olha como é que ficou mais uma geladeira que o Frank pintou. Essa aqui é a parte de trás dela. Essa eu tirei o condensador, motor e tudo, porque toda ela será trocada. Olha como é que ficou o brilho dessa geladeira. Como é que ficou o brilho. Olha lá o Frank. Essa daqui foi a primeira geladeira que a gente pintou com tinta poliéster. Aqui é tinta poliéster, depois foi jogado no verniz, podendo também depois, se necessário, fazer o polimento. Assim que fica, o Frank cada dia que passa vai aprimorando mais o trabalho. Essa tinta é melhor porque ela seca melhor, mais rápido, tem maior qualidade, porque tem essa parte, essa camada de verniz também, além da tinta. A tinta ela é bem fininha, a gente passa bem fininho, mas depois vem o verniz por cima, uma camada bem grossa, que dá proteção. Tinta poliéster. É um preto, esse aqui é um preto bem legal. Tinta preta, bem preta mesmo. Olha lá. Isso aqui é tinta, meu jovem. Olha, esse brilho aqui é da tinta do verniz. Pintei ela tem mais ou menos aqui uns 40 minutos. A gente já pode tocar aqui atrás, já tá tocando, não está mais grudando. Diferencial que seca bem rápido. Agora eu mandei forrar aqui em cima. E mesmo forrando aqui o teto que tinha telha transparente, a telha transparente passou a qualidade pelo forro. Onde não tem telha transparente é escurinho, tá vendo? Aqui é onde tem, mesmo com forro, caía bem aqui dentro. Para cair menos cisco, né? Aqui é a parte da frente da geladeira. Ela é da Consul Slim, é bem estreitinha, o cliente comprou tudo novo. Porque onde ele vai colocar ela não tem espaço, então ele comprou tudo novo para trocar o evaporador, motor, condensador, termostato, tudo, que o dela estava todo com defeito. E é assim que fica a pintura, serviço que o Frank faz. O seu também pode ficar assim. Ligue a gente seu horário, ou melhor, mande WhatsApp. Frank não atende telefone, só responde WhatsApp. Mande fotos e vídeo, descreva o que você quer fazer na sua geladeira, como você quer pintar, que cor você quer, que o Frank pinta pra você e vai ficar assim, esse brilho aí. A minha mão lá. Olha eu lá dentro. Olha lá. Tá vendo aí? 61981314376. WhatsApp. Olha o teto como é que ficou também. Tinta poliéster. Essa mancha aqui é da porta ali. Que ali eu testo a pistola nessa porta aí. Olha lá como é que aparece. Aguardo seu WhatsApp. Tchau. Obrigado por assistir meu canal.